Pessoal, o produto de hoje é o Shiseido Senka Perfect Whip. Vem, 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 vem. Dá oi pro pessoal lá, Fred. Oi. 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 Então, esse é um sabonete líquido facial dessa marca Senka, que é do grupo Shiseido. Porque o grupo Shiseido tem várias marcas e essa é uma marca mais em conta deles lá. É muito famoso esse sabonete líquido, ele tá ficando cada vez mais conhecido aqui no Brasil também. E uma coisa que eu falo pra você é, se você costuma lavar o rosto com sabonete de barra comum, para agora. Sabe, o primeiro, as três coisas que você precisa aprender se você quiser manter a sua pele jovem pelo máximo de tempo possível é lavar o rosto com sabonete líquido facial ou um sabonete sólido, mas que seja facial, passar protetor solar e hidratar depois. Esse é básico, esses três. E por que que esse sabonete líquido é tão bom? Porque ele forma uma espuma que ela é densa, mas as pessoas elas pensam que vai virar um marshmallow na mão, não é isso. É uma espuma grossa, parece quase uma pasta que você esfrega na mão. Antes eu tenho um vídeo aí passando no banheiro. Então você esfrega na mão antes, bastante, aí a mão vai ficar toda branca. E aí você passa no rosto inteiro depois, ao invés de você pegar o produto e aplicar direto no rosto. Os sabonete líquido que facial, tem muitos que eu usei já. E quando você passa na mão e faz assim, e você olha, aqui tem bastante espuma, mas parece que tem pouco produto. Sabe aquela espuma de detergente, que é uma espuma mais transparente, assim, menos densa? Então, esse é o contrário. É uma espuma grossa. Eu vou até pôr um pouco aqui. Aqui, ó, você faz assim, ó, só um pouquinho. E aí você faz assim, ó. E aqui minha mão tá sem água. Mas, ó, tá vendo que fica branca? Vou usar aqui com vocês, estou no meu banheiro, sem segredo, vai passando, né, pescoço, passa e agora já enxágua. Nossa, ainda bem que o celular é a prova d'água, né, porque assim, tá ensopado. Ela tem uma densidade diferente que não penetra tanto na pele, então não é tão agressivo. Tanto que às vezes quando cai no olho alguma coisa nem arde. Claro que eu não recomendo você, né? Tipo, mas assim, se por acaso cair, não vai arder, né? Então eu acho muito legal. E tem mais duas versões dele. Tem uma versão com clay, que é pra deixar a pele mais iluminada. E tem mais uma versão com colágeno também. Esse azul é com ácido hialurônico. Ele foi reformulado alguns anos atrás e eles colocaram o dobro de ácido hialurônico. Então, quer dizer, além de lavar, ele já dá também uma leve hidratada no rosto, assim. Eu gosto muito, é o meu sabonete facial favorito do momento. E assim, o preço que você encontra no Brasil vai de, eu vi, de R$39 até R$69. Então você tem que pesquisar aí pra achar, mas se encontra, assim, sites brasileiros, sites do Japão que entregam no Brasil. No meu Instagram eu sempre indico pessoas que trazem, que mandam pro Brasil, do Japão e tudo. Então segue o meu Instagram lá, que além de tudo eu coloco produtos lá que eu não trago pra cá. Eu tiro foto do produto, eu posto a foto do produto no Stories e pergunto se você quer a resenha dele ou não, se ele vale a pena ou não. Tem gente pedindo pra eu trazer mais produto nacional porque tem preguiça de ficar comprando fora, quer ir na farmácia, quer ir no shopping e quer já ter o produto ali fácil. Eu vou trazer produtos mais de acesso mais fácil aqui também, tá? Eu tô indo atrás disso. Mas eu quero agradecer muito os comentários que vocês estão fazendo. As dicas todas estão sendo anotadas e na medida do possível serão atendidas. E aí, saiu do banho, eu acho legal passar um tonificante e depois um hidratante. E aí, se você quiser, tem essas essências, que são esses super tônicos novos, que tem vídeo aqui já no canal falando da Beauty Water, da Sonnen Park, que é um produto muito legal e que você pode usar depois desse aqui, tá?
E aí depois você passa o seu hidratante normal se for à noite, e se for de dia você passa o seu protetor normal, simples assim. E o que eu acho legal dele também é que ele tem um cheiro bem leve, sabe? A maioria dos produtos japoneses que eu testei, eles têm um cheiro bem suave, assim, a gente tá acostumado com aquele cheiro super forte que a gente quer. E eu acho que eu gosto mais desse cheiro suave, assim, não é enjoativo, não é agressivo, você não sente que é agressivo, sabe, assim, também. Tá, então se você quer um sabonete líquido pra começar, esse aqui é fantástico. Eu sei que a Shiseido tem outros sabonetes líquidos que são da linha principal, que também são muito bons. Mas esse tem um custo-benefício excelente. Vai lavar sua pele, vai dar uma hidratada de leve, não vai ocupar tempo nenhum seu, você vai poder usar no banho, não tem problema nenhum. Às vezes a gente tem preguiça de ficar passando um monte de coisa e tudo. Então comece por esse aqui que é bacana. E ainda não provei o de colágeno nem o branco, mas se eu provar eu trago aqui para testar para você. E não esquece que a gente está junto nessa luta para aprender junto e tentar descobrir os produtos e coisas masculinas ou não, mas que sirvam para nós. Porque o que acontece? Tem muitos homens que não sabem quando a pele dele tá boa ou não. E aí as pessoas falam pra ele, nossa, você tá com uma cara de cansado, que não sei o que, não sei o que. E ele nunca vai associar isso à pele dele, ele vai associar isso a outros problemas, assim. Então, assim, primeira coisa, aprende a identificar ela, começa a se reconhecer, se relacionar com ela de outra forma. Presta atenção, tá com inflamação, tá com algumas manchinhas vermelhas, querendo sair espinha, querendo sair isso, querendo sair aquilo, tá com olheira, tá com... O que é a cara de cansado, entendeu? Começa a tentar entender. E a partir daí você vai resolver. Porque também eu tô falando aqui de produtos que esse aqui você pode usar todo dia, mas tem outros que, assim, um dia vai pedir um produto, outro dia vai pedir outro produto. Então, assim, começa no básico, que também não quero assustar. Vamos por partes. Começa no básico. Sabonete, protetor e hidratante. Fechou? Curte, comenta, segue, compartilha, me ajuda, vamos crescer junto. Obrigado, até a próxima.